Cara, eu sou muito devoto do Padre Pio. Sou muito, mas muito mesmo, assim. Muito Tem um demais amigo da meu. conta, assim. Não, eu gosto muito, assim. Eu gosto. Porque, cara, eu acho o Padre Pio um grande intercessor, um amigo que eu ganhei do céu. E eu tenho uma relação com o Padre Pio que o Padre Pio ele tinha um desejo muito grande de amar a Deus, de amar a Jesus, assim. E ele tinha convicção daquilo. O Padre Pio tinha convicção daquilo, assim. Eu gosto muito das histórias do Padre Pio. Tem muitas histórias que, particularmente, são respostas que eu jamais daria, e por isso que me atrai. E eu falo, nossa, é isso, ó, é isso, é esse jeito bravo dele ser, porque eu não tenho nada de bravo. Eu sou extremamente calmo, sou tô risada, e o Padre Pio já era um cara mais, um padre mais sério, né? Aquela coisa dele dar tapa na cara de alguém, sabe assim? E eu tive uma relação com ele, assim, né? O nosso padre aqui, ele fala sempre uma coisa assim, ele fala assim, ó, não somos nós que escolhemos os santos, são os santos que nos escolhem. E eu acredito mesmo que o Padre Pio me escolheu como filho espiritual dele. A minha relação com ele veio de um amigo que gostava muito do Padre Pio, porque eu era muito apaixonado por São João Bosco, pelo lance dos jovens, né? Por ele ser o santo dos jovens, aquele que vai, que cuida o apóstolo da juventude, né? Eu sempre gostei muito de São João Bosco. Só que chegou um momento na minha vida que eu me deparei com o Padre Pio, eu comecei a assistir o filme. Eu lembro que eu assisti os documentários, as missas dele. Cara, eu me apaixonei. Mas eu me apaixonei. E eu acredito que uma das coisas que me fez ser apaixonado do Padre Pio era o amor que ele tinha à Santa Missa. Por quê? Porque a nossa comunidade, as nossas reuniões, não eram reuniões muito carismáticas no início. Nossas reuniões eram com missa. Nossas reuniões eram na missa. Então, assim, nós nos reuníamos para assistir missa, para participarmos da missa juntos. E o Padre Pio sempre ensinou a amar Jesus Eucarístico, a ser apaixonado pela Santa Missa, né? E aí nós fomos nos apaixonando pela Santa Missa, e ao mesmo tempo o Padre Pio foi nos despertando esse desejo de amar os padres. A nossa comunidade, uma das características mais marcantes nossa, e eu sei que é o amor e o respeito que nós temos pelo sacerdócio, pelos padres. Hoje nós temos dois membros da nossa comunidade que estão aí no caminho vocacional para serem padres, né? Para responderem a essa vocação. E eu creio, cara, que Padre Pio tem muito a ver com isso. Aí eu fui me apaixonando até que eu comecei a pregar muito sobre o Padre Pio. Eu comecei a falar muito sobre o Padre Pio. E um dia, falando de internet, Aí, ó. um jovem assistiu um vídeo meu na internet. E nesse vídeo eu estava contando que o meu maior sonho era ir para a Itália, conhecer o lugar onde estava o corpo de Padre Pio, onde está, né? San Giovanni Rotondo, e lá nas terras onde Padre Pio viveu, evangelizou. Meu maior sonho na vida era esse. E aí, um jovem assistindo um vídeo meu, ele viu eu falando isso. Esse jovem estava passando por um momento difícil financeiramente. O pai dele havia morrido já há alguns anos, e eles estavam com muita briga no processo de receber a herança. O processo não saía, o processo não saía, o processo não saía. Esse jovem me viu na internet. Eu falando que o meu sonho era ir para a Itália, esse jovem olhou, viu eu falando aquilo e disse assim: tinha uma imagem de Nossa Senhora do lado da televisão da casa dele. Ele olhou para a imagem e disse assim: Nossa Senhora, é o seguinte, eu não conheço esse menino, mas se a minha herança sair, eu levo, eu pago a viagem dele para a Itália, para ir para San Giovanni. Caraca, mano. K2, em 3 dias a herança dele saiu. Chupa essa manga, Satanás!
Caramba! Cara, em 3 dias a herança dele saiu. E quando saiu, ele me ligou. Quando ele me ligou contando... Ah, cara, você não imagina. Ele passou seu telefone para poder te contar. Ele me ligou. E quando ele me ligou... Mas assim, aquela coisa de jovem, né? De internet e tal. Falei, ai, mano, até ser real é tão difícil, né? Aí ele me ligou. Passaram alguns dias... Ele depositou dinheiro na minha conta para eu comprar a passagem, pagou minha viagem. E aí eu fui para a Itália, aonde Padre Pio viveu. Fui para San Giovanni Rotondo. Fiquei lá muitos dias. Tanto é que muita gente vai para a Itália e vai para San Giovanni. E San Giovanni é um lugar de passagem. Eu não, eu fiz um lugar de território mesmo. Eu criei raiz ali. Claro, eu quis ir para lá.